Boa tarde, tudo certo? Hoje é quarta-feira e nós estamos aqui naquele espacinho lá para fazer alguma coisa muito bacana. Hoje quem está aqui comigo é a Fabi Médico. Oi, Fabi! Oi, Letícia! Tudo certo? Tudo! Ai, adoro quando a Fabi vem, porque feltro é aquilo. Eu também sou apaixonada pelo feltro. E aí eu acho que a gente sempre troca figurinhas legais, certo? E aí a gente vai fazer alguma coisa. O que que a gente vai fazer? Então a gente tem essa uma horinha aí, nós vamos fazendo, tirando as dúvidas, vocês vão mandando as perguntas. Olha que peça linda que a Fabi trouxe. Maravilhosa, é uma sugestão de Páscoa. Pensa que não, carnaval acabou, é Páscoa, tá, gente? E aí, o que que a gente vai combinar? Quem entrar em contato e fizer assinatura anual do canal do artesanato, endereço aqui, www.canaldoartesanato.com.br. Fizer assinatura anual, dizendo que estava assistindo ao vivo da Fabi, vai ganhar o kit. Olha que belezinha, que tem todas as peças recortadas, olha que belezinha, pra você já montar, né? Fabi, tem tudo aqui, certo? Tem todas as peças do coelhinho e do enfeite, só não tem a base do enfeite. Mas Tá. tem a cenourinha, tem o Tá. recortezinho, A as base florzinhas. fica por sua conta. Isso, só que a base é a aula do canal do artesanato já. Ah, então, ó, o que a gente vai fazer aqui agora, nós vamos tentar nessa uma hora fazer o coelhinho todo, tá? Mas a aula da base, de como montar a base, como fazer tudo Tudo certinho, é montado. a aula do canal do artesanato, tá bom? Certo? Aí, ó. Então, nesse kit que a Fabi, que a gente tem de recorte aqui, você tem as cenourinhas, o coelhinho, As as florzinhas. florzinhas, tem tudo. Mas a base você pode fazer de repente dentro de um quadrinho, né? Mas quer aprender a fazer essa base? A aula do canal do artesanato, certo? Já logo, logo tá disponível. Já tá, Bruna? Ainda não. Gravou hoje, tá Gravei fresquíssima. hoje. Então tá, logo, logo essa aula tá no ar, certo? Então, você que tá aí acompanhando a gente e que ainda não é um assinante, por favor, aproveita, tá? Então, o que que tem lá dentro do canal do artesanato? O que que eu ganho com essa assinatura, Letícia? São mais de 1.600 aulas já disponíveis para você assistir a hora que você quiser. Aquilo que tem molde. Tem o um molde disponível para download, tem receita, tem, enfim, o que for necessário para aula está disponível no material didático e tem coisa para caramba para aprender, né? Isso mesmo. Então, ótimo. Fabi, vamos começar a fazer e aí a gente vai Vamos. conversando, porque eu tô um pouco aflita. Aflita. Você acha que vai dar tempo? Não Então, dá, né, nós vamos Fabi? começar, Letícia, fazendo os bordados da cabeça, que acho que o pessoal tem mais dúvida quanto ao Tá. ponto atrás, posicionamento de orelhas, esse Tá. tipo de coisa. Porém, eu trouxe o passo a passo do coelhinho, então nós vamos finalizar o coelhinho aqui. Então, se a gente Eba! não conseguir costurar ele todinho, eu tenho passo a passo e vou fazer a montagem aqui explicando. Tá Ótimo, bom? perfeito. Então vamos lá. Ah, e o molde do coelhinho vai estar disponível depois no aqui na aula do ao Tá, vivo para na. quem for assinante, Ok, então tá? você que é assinante, não se preocupa que o molde do coelhinho vai estar disponível para você quando a aula estiver hospedada lá dentro do canal, tá? Então só quem for assinante é que vai ter acesso ao molde, certo? E quem fizer assinatura, Quem fizer assinatura leva logo além do molde, além do leva o molde o feltro cortado, que assim, ó, cortar pecinhas pequenininhas, ó, eu vou pegar aqui a peça para mostrar. Aqui dentro tem o um recorte de Feliz Páscoa, tá vendo? Ó, vou tentar virar Olha aqui só, para de vocês florzinhas. enxergarem. E assim, tenta passar o molde e Aqui. recortar isso na mão. É de chorar, né, Fabi? As Ó, florzinhas. as florzinhas. Olha que belezinha o recorte das florzinhas. Certo? Ó, já vem tudo certinho. Você não vai ter trabalho nenhum. Seu trabalho vai ser só fazer o caseado, né? E lembrando que quem quiser adquirir também pecinhas, florzinhas, peças pequenininhas, pode acessar a minha loja virtual. Olá. É ateliedofeltroloja.com.br. Certo? Então, se você quiser ver, aí tem as São, não, não são aulas, não são recortes do canal, são outras outras peças. peças. Então, assim, ó, gente, quem conhece o trabalho da Fabi,
Ela tem, então, as aulas dela aqui no canal, mas ela tem lá o site, a lojinha dela, tá? Então, assim, existe um conteúdo que é desenvolvido exclusivo pra você que é assinante do canal, mas fora isso, tem um mundo de outras coisas que a Fabi faz. Entra pra conhecer o site dela e a loja também, tá? Então, na loja você vai encontrar, de repente, uns recortezinhos pequenininhos, aquelas bolinhas que ninguém consegue fazer, isso, né, na tesoura. Essas florzinhas, rosinha 3D. Rosinha 3D pra montar. Flor pequena. Legal. Círculos, o que ela quiser, e na cor que ela quiser. Oi. Pode escolher a cor. Adoro. Então vamos, vai. Como que a gente vai começar? Então, eu tenho aqui o recorte da cabeça do coelhinho, né? Uhum. A parte de trás e a parte da frente. Tá. E aqui eu tenho o gabarito de marcação. Ah, gabarito. Tá? Mostra aqui o gabarito aqui de marcação. Olha. Então, aqui no gabarito de marcação, eu tenho a marcação das orelhas. Sim. Aqui nesses pontinhos, olha, é a sobrancelha dele. Aqui, nós vamos fazer os cílios, a boca, e aqui é onde nós vamos colar o botãozinho das bochechas. Então, esse gabarito de marcação tem no molde do material complementar. Tá. Todas as aulas minhas, eu tem disponibilizo mesmo, os gabaritos para que a marcação fique certinha. Isso, né? E é um diferencial da Fabi, tá? Eu já vi bastante coisa de feltro por aí, e realmente, quando eu ia posicionar os olhinhos, eu costumava comprar coisa de fora, coisas da Espanha. E a hora que tem lá o rostinho... Tem um gráficozinho, mas não tem um gabarito. E é muito interessante, porque assim, você consegue posicionar exatamente no lugar isso, certo. Isso, não, né? Vai ficar um aqui fica e o outro lá na esquina. É, dá um nervoso de ver o olho. Então, vamos lá, Letícia. Eu vou fazer no meu e você vai fazer no seu, meu Deus, tá? Ó, eu tô achando que ela já tá... Ó, que ela eu vou vai utilizar passar aqui pra fazer a marcação, a canetinha que apaga com caneta o ferro, caneta que apaga, tá? Com ferro. Poderia então, usar aquela que apaga com a água, Fabi? Não, porque... Bom, apesar que tem umas que apaga com a água, que some depois de 24 horas. Mas eu nunca testei esse tipo de caneta. Eu utilizo sempre a que apaga com ferro. Tá. Com a água, acho que é mais indicado pro patchwork, né? Tanto, as peças da cabeça, as duas são exatamente idênticas. Idênticas, isso. Tá. Só que a parte de trás, o lado mais felpudinho, eu considero como o lado avesso. E o lado lisinho como o lado direito do feltro, pra gente riscar. Coloca. Então, eu vou posicionar. Primeiro eu vou riscar aqui, depois eu te dou a caneta e você risca aí. Então, aqui... Posiciona sobre... Eu vou marcar essas duas bolinhas aqui. Ai, peraí. Vamos testar a canetinha. Cadê meu papel? Ah, tá aqui. Que eu não tô vendo aqui. Tá. Ó, marquei aqui a sobrancelha. Aqui nós vamos fazer os cílios. E aqui a boquinha dele. A bochechinha dele, eu vou fazer com a caneta esferográfica mesmo, porque nós vamos colar um botãozinho. Tá. E depois, na hora que a gente passar, se eu fizer com a caneta que apaga, vai apagar a marcação. Tá, então aqui eu só tô passando. Então, eu vou fazer todos os pintinhos. Isso. Só as duas da bochechinha que eu faço com a caneta... Com a caneta esferográfica. E a marcação das orelhas nós vamos fazer na outra peça, tá? Na parte de trás. Tá. Então, ó. Pronto, certo? Não, aqui não precisava, né, Letícia? Aqui não, porque a gente não vai bordar. É só aqui, tá? Ela aqui, gente... Olha o que eu fiz! Não, a boca do coelhinho é só essa parte. Ó, o que acontece? A Letícia usou a lógica de risco mal de todo. E eu risquei. E não podia, tá, pessoal? Não, então, mas a caneta vai apagar depois com ferro, não tem problema. É, mas isso que eu ia falar. Mas assim, é que pode te confundir na hora sim, de bordar. De bordar. Então, o que eu vou fazer? Eu vou dar uma reforçadinha aqui, ó. Pra lembrar que isso que tá mais apagadinho. Sabe que eu descobri um negócio? Que isso aqui apaga. Você sabia? Mas no feltro usar. Ele vai levantar. É, vai descabelar aqui, o feltro todo. Ó, na parte de trás, no avesso do meu feltro, na parte de trás eu vou posicionar e vou marcar as orelhas, o posicionamento das orelhas. Porque assim as orelhas vão ficar no lugar certinho, não vai ficar uma orelhinha aqui e outra lá. Estou me divertindo. Bom, então agora nós vamos fazer o bordado da boca dele utilizando o ponto atrás. Ó, a marcação, então, quando eu montar, né, Fabi? Isso, é assim. Orelha, nós sempre vamos marcar
na parte de trás, no avesso da parte de trás. Porque a gente vai colar a orelhinha dele aqui, ó. Então, ó. Assim depois, ó. Tá vendo? É, então, ó. Aqui, ó, ela vai encaixar certinho. Aqui, empresta aqui, Fabi, só pra... Aqui, ó. Então, ó, a orelha vai aqui depois, certo? Por isso que a marcação é dentro, não adiantaria marcar pela frente, certo? Isso, então, porque ótimo. Nós vamos colar ali. E não marca a boca toda, não. Não faz igual eu, não, tá bom? Ó, pra fazer ai, gente, pera. Vai subindo aqui e eu não vou nem prestando atenção. Mas olha lá. Jana, um beijo pra você. Gilda. Fátima da Mando, que honra. Ai, adoro, Fátima. Um beijo, pra Fátima. Ela. Celina Mendes, Tati Rocha e Patrícia Nakamura. Que honra. Olha. Que honra. É, então, bom, vamos. Então, vamos lá. Para fazer, fazer o bordado do ponto atrás, nós vamos utilizar um fio de linha duplo. Tá. O que é esse fio de linha? Duplo é um fio de linha dobrado, dobrado no meio. Dobrado no meio. Então, esse aqui é seu. Eu poderia usar um fio da meada, Fabi? Pode. Pode usar a meada de ponto cruz, pode tá. usar a linha de pesponto, a linha que você preferir. Tá. Eu gosto de utilizar a linha de costura. Eu acho que fica um trabalho mais então, delicado. Ah, né? Eu também acho que fica mais delicado. E a culpa e da Fabi... E ela não embola muito na hora de costurar, né? Sim. Ela corre melhor. Vamos então, lá, ficou aqui de um lado. Agora. Vamos lá, vamos mostrar, Letícia. Coloquei na agulha. De um lado, ficou as duas pontinhas. Sim. Tá aqui. E do outro lado, ficou a argolinha. Perfeito. Tá? Então, vou iniciar meu ponto bem aqui no cantinho. Que da marcação certa, hein, Letícia? Vê se tá certo, pro. Aí. Aqui, ó. Ei, a agulha vai entrar, ó, de baixo pra cima, tá? Tá. E eu vou voltar com ela um pouquinho à frente, seguindo o risco. Então, ó, perceba que a minha argolinha tá aqui atrás, eu não puxei tá, toda não a linha, puxa tá? Toda. Tá. E volto já. Com ela. Lá pra trás. E aqui, ó, eu vou... travar a minha linha dentro da argolinha. Da argola. Perfeito. Agora, eu vou seguir com o ponto, vou sair um pouquinho à frente, seguindo o risco. Tá. E vou voltar com a agulha no final do último pontinho. Exatamente no mesmo buraco, isso, certo? Certinho. Ah, que bonitinho. Novamente, ó, saio à frente e volto... no final do último ponto. Faz, Letícia. Deixa eu ver onde você tá. Tá. Você vai fazer até aqui, porque na hora que chegar aqui, nós vamos fazer um ponto grande, tá? Ah, tá. Então, tem truque aqui. Adoro quando tem truque. Ponto atrás, dá pra fazer bastante coisa com ele, né, Fabi? Dá. Nós temos bastante aula que tem ponto atrás. Tem a aula do... acho que foi do sorvetinho, né? Que nós fizemos toda sorvetinho. Com ponto atrás. Então, pra quem verdade. Tem dificuldade na aula do, com ponto atrás. Ó, o meu, eu já cheguei aqui. Aqui, né? Cadê? Ah, tá mostrando você. Aqui, ó. Eu faço esse isso. último ponto e esse aqui a gente faz ele um pouquinho maior, um pontão, mais ou menos. Não dá um centímetro, dá 0,75. Ó, assim... e volto no final do último, tá? Você acha que ficou grande ou tá não, bom? Tá torto e tá pequeno. Tá? Olha o meu. Não vale. Olha, Letícia, você não tá sendo uma boa aluna. Não, peraí, não, vamos volta. Consertar. Vamos consertar, então vou desmanchar, ó. Aqui, ai, aqui que ele tá meu torto. Referencial, isso. É, tá ai. Completamente torto. Pra mim tava retinho, gente, eu tava achando lindo. Mas, ó, desmancha, tá? Porque, gente, é uma entortadinha que você fala, ai, não é nada, mas depois... Mas depois o resultado final não fica sim, legal, né? O bicho não fica simpático. Ele ou fica então, com a cara mesmo feia. Se ficou torto, depois é bom pra você, na hora que a peça estiver pronta, você então, vê onde errou. Eu vou entrar aqui, isso. Certo? Tá pequeno, você acha que tem que ser maior? Não, não, tá bom. Tá bom. E volto no final do último ponto. No final isso. do último ponto, ó lá, ó. Muito certo. Bem, agora sigo. Caminhando aqui, ó, com o ponto atrás. Saio aqui. À frente aqui no risco. Sempre seguindo o risco, tá? Isso, continuo. Achei que esse aqui ficou muito grande. Volto. Porque senão vai ficar irregular, né? Com relação aos anteriores. Aos outros. Mas aqui é que a gente também tá fazendo correndo em casa. É sai diferente, com calma, né? Com paciência que sai
Bem bonito. Nosso aí, tempo é curto. É, então, e a gente fica aqui, doido, correndo. Ai, tá um calor aqui, minha gente. Tá então... chovendo, Bruna? Ó, o meu eu já terminei. Ah, pro já terminou. Eu tô aqui apanhando, porque tive que voltar, desmanchar. Mas, ó, eu tô caminhando aqui. Eu acho importante, né? Senão fica... E a gente vai conversando. Bordado é um negócio que eu percebi que as pessoas vão ficando em silêncio, né? Fabi, acho que exige a atenção. Aula de bordado. Quem já viu a aula de bordado da Leila no canal? Eu adoro. Faz aquele... coisa Nossa, linda, acho... Cada vez que ela faz uma novidade que ela vem me mostrar... Eu adoro. Eu fico babando. E aí, quando ela começa a bordar mesmo, ela fica em silêncio. E aí você percebe que a concentração que o cérebro... Pronto, trabalhando. Chegou. Cheguei, aí certo? Aí vira do lado avesso. Tá. E aqui a gente vai fazer um nozinho pra arrematar. Dessa forma. E corta ali. Demais. E corto. Presta sua tesoura pra mim. Pronto. Ufa, bordamos. A boca já tá prontinha, tá? O avesso fica tão bom quase quanto a frente. A frente. Agora Eita. Nós vamos costurar os cílios do coelhinho. Eu sempre costuro antes de bordar os olhos, porque eu sempre tive dificuldade. Olha que bonitinho, não sei se a gente consegue mostrar o olho do... os cílios dessa vez. Então, o olho é uma miçanguinha. Isso. E os cílios são dois pontinhos retos. Então, a gente vai fazer os cílios antes de pôr a miçanga, né, Fabi? Isso mesmo, porque eu sempre tive dificuldade em fazer os cílios depois da peça pronta. Entendi. Às vezes, saía tudo tortinho. Então, dessa forma, ele não vai sair mais torto. Vai sair certinho. Ah, eu esqueci da sua linha, né? Também um fio de linha duplo, tá? Gente, como ela usa... Você acha que... Com certeza sai mais barato, né, Fabi? Usar a linha de costura. O rendimento é maior. Principalmente se você trabalhar com um cone grande. Não, ele é infinito, não acaba nunca. Nunca! Eu não sei se eu ia querer. Eu gosto de ver o fim, sabe? Eu gosto que acaba. Eu tenho cone grande, ele não acaba nunca. A gente compra um novo. Não acaba. O Kleber tá rindo aqui na nossa cara, não é? Ué, a gente gosta, ué. O Kleber é meu esposo, gente, meu marido. O Kleber acompanha a Fabi sempre e ele fica aqui se divertindo quando a gente fala. Ele é a Bruna. A bruxa. Ó, bom, então aqui, ó, tá vendo? Esse pontinho de baixo, nós vamos inserir nele, isso. E vamos voltar com a agulha nesse aqui do meio. Nesse aqui? Isso. Tá. Aqui atrás eu vou prender... Na argolinha, pronto. Perfeito. Agora eu saio nesse mais afastadinho. Gente. E volto no do meio. Nossa, Fabi, arrasou. Eu ia me matar pra fazer esse simétrico e não ia conseguir. Nunca. Olha. É aqui, bem mais fácil. Eu não atravesso o fio. Não atravesso, por quê? Eu vou colocar enchimento. Então, se eu atravessar o fio, primeiro que ele é preto, ele vai sobressair. Vai aparecer. O feltro. E depois, se eu não arrematar ele aqui, na hora que eu colocar o enchimento, a fibra vai passar aqui e pode repuxar o ponto. Tá. Se fosse uma peça sem enchimento, não tinha problema nenhum, dependendo da cor da linha, tá? Então, aqui dá atrás, nozinho. A mesma coisa, um nozinho. Maravilha. Corto. Aí sobrou aqui na minha agulha uma linha grande, eu não vou desperdiçar e fazer um outro, não. Aqui que eu faço o nozinho. Aquele nozinho. Bonitinho. Que ela já ensinou. Eu ensinei várias vezes. Quer que eu ensino aqui de novo? Ensina, mostra lá como é que faz. Então, ó, aqui eu tenho os dois fiozinhos de linha, se fosse um ou dois. Poxa, tá subindo bastante comentário. Vou segurar aqui, ó, a agulha na horizontal, e vou dar, aqui eu vou dar umas 5 voltinhas, porque a linha é bem fininha, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Vou fazer igual a outra, pode, Pro? Puxar. Não, Letícia, faz o nozinho aí. Eu já fiz. Aí ficou o nozinho aqui na mão. Ó, Pro. Ah, você já fez? Você já fez com o nozinho? Igual assim? Não, ó.
Na verdade, esse nozinho, minha avó fazia. Esse nozinho é nozinho do patchwork, né? Sabe como que a minha mãe faz? Ela dá uma laçada no dedo e enrola assim. Eu nunca consegui. As pessoas fazem mágica com nó. Não, e minha mãe faz e fica uma belezinha. Eu faço, vira um carocinho feio, ou então nunca dá, nunca vira um nó. Eu também já vi a pessoa fazer assim, falei, gente, como que consegue? Eu não consigo. Eu não tenho essa habilidade. Sair nessa... na pontinha. A mesma coisa. Como que fala? No pontinho. No pontinho não, na marcação, né? Marcação aqui de baixo. Venho pro meio. Depois na marcação de cima. Perfeito. E volta pro meio. Quero ver não ficar certo o seu cílio, gente. Pronto. Olha lá. Arremato. Tem pergunta, meu Deus do céu. Deixa eu arrematar. Na parte de trás. Ó, deixa eu ver. Meu Deus, bastante gente. Tem bastante gente. Ai, quanta gente, que legal. Rita de Cássia, um beijo. Teca, meu Deus, olha, que coelho Teca. É esse? Ah, eu também acho, a Fabi é muito caprichosa, disse a Teca. Eu concordo, viu, Teca? É, Cristina Cunha, Tati Lima, Juliana Marçal, Simone, Sueli Simone, mandam... Beijos, está lindo. Muito obrigada. Obrigada. É, Gilda, não consigo falar seu sobrenome, Gilda, mas muito legal que você está aí com a gente. É, Celina Mendes, a Tati, a Pati, Cristina Cunha, Rosa Maria, Jamília Anunciação, Wanda, Jaci, Dora, Helena, caramba, Andréia. Olha, tem bastante gente, tá? A Paula Júnior perguntou, o que vocês estão fazendo? Paula, a gente tá fazendo esse coelhinho aqui que tá em cima da mesa, tá? A Fabi tá me ensinando, nós estamos agora, por enquanto, fazendo o rostinho, aprendendo a bordar o rostinho. Olha, deixa eu descer aqui. Bruna, como é que é a pergunta? Paula. Leide, ela vai fazer a rosa? Fabi, você vai fazer a rosa? Não, eu vou fazer a rosinha pronta, mas no molde tem pra recortar. Tá, mas a gente vai, a gente vai fazer, tá? Então, aguenta aí. Então, vamos lá. Deixa eu só cortar aqui. Certo? Tá, agora nós vamos fazer a sobrancelha dele. Tá. Mesma coisa, um fio de linha duplo. Deixa eu já ir cortando. Não precisa ser muito grande, certo? Não precisa ser muito grande, eu não consigo fazer sem ser muito grande. É, às vezes trabalhar com fio muito grande, às vezes a gente vai muito lá na frente. É, vai no braço. Né? Deixa eu colocar aqui a linha. E aí, 10 a 0 pra... Vixe, valinha. 7 a 1, pronto. Então vamos lá, ó. Mesma coisa, ó. Entro na marcação. Na de baixo, sim. Tanto faz, na de baixo, porque é só um risco, né? E saio aqui na outra. E prende na argola cá. Atrás. Prende na argolinha e já faz o arremate com o nozinho, tá? Tá. Prende aqui. Ó, você que tá chegando agora, que perdeu a aula, perdeu o começo da aula, não fica preocupado, tá bom? Vou fazer a mesma coisa na outra. Sobrancelha. Tá. E aí vamos do nozinho, ó. Isso, vem, vai lá, comigo. Vamos lá, faz um nozinho. Olha! Ó, nozinho. E sem ficar a maçaroca. Cadê a tesoura? Deixa eu fazer o meu. E aí... Aqui atrás dou de novo o nozinho, certo? Certo. E arremata. Ai, feltro, gente, é uma coisa que é tão... É uma delícia, ai, né? É uma delícia, assim, eu... A única coisa ruim de trabalhar com feltro é no calor, né? Ai, dá um nervoso, né? Depois eu preciso te mostrar, fiz uma asa de borboleta pro meu carnaval. Ah, de feltro? De feltro. Não. Só que eu vou pro sul, né? Você brilho, né? E aí, de olhar pra ela, já tá me dando calor. Ah, mas você vai pro sul, é mais fresco, hein? Não, é mais fresco mesmo, ó. Bom, o meu eu já terminei. Também, ó. Então, terminei de bordar, o que eu vou fazer? Olha, gente. Eu vou passar. Só esquece a aqui que eu fiz errado, mas agora que ela vai passar, o meu vai ficar certo. Então, pra passar o feltro, gente, o meu ferro, ele é
a seco, ele não é a vapor. Então, se eu colocar o ferro a seco direto na peça, ela vai grudar. Gruda. Não vai estragar o ferro, porque eu vou ter que limpar mas vai estragar a peça, eu vou ter que recortar a peça. Sim, porque depois o feltro, ele é plástico, né? Então, gruda no... Quem já fez essa experiência? Eu já fiz, obviamente. Você gruda o feltro, o Cleber racha o bico. Eu grudei, e aí o que aconteceu, Fabi? Ele grudou no ferro e grudou, sabe, naquela base... Gruda. Ali já era, mas no ferro secou, saiu, né? Isso, só que aqui, na parte do, onde o feltro ele é mais felpudo, se eu passar o ferro aqui, ele não gruda, tá? O ferro, tá? A vapor, aqui, se o ferro tiver a vapor, ele não vai grudar. Olha, mas tem que estar saindo bastante vapor. Também não adianta eu vir, meu ferro é vapor. E se eu colocar, se não tiver saindo vapor, vai grudar. Entendi. Então tem que estar saindo vapor. Então aqui, como ele é seco, eu vou proteger sulfite com normal, sulfite. Fabinho. Isso, normal. Só que eu não posso pegar o ferro e colocar aqui, porque senão a peça vai grudar na folha. Ó, entendeu? Então, assim, é diferente de... Se eu tivesse aquele antiaderente, era melhor eu usar? Melhor. Sabe aquele do termocolante. Isso. Uhum. Então, porque às vezes você termina de usar o termocolante e a folha fica lá. Não joga fora, porque daí numa hora como essa ia poder usar com a segurança ainda de não grudar. O mesmo a sulfite aqui pode ser que... Olha, tá muito quente, não é que grudou? Você viu? Ó, saiu, mas entendeu? Mas grudou. Ó, grudou. Tá, ó, vou colocar aqui. Mas é que ele tava ligado no máximo, tá? Não pode ficar no máximo, não, a temperatura e outra coisa, temperatura o média, ferro tá? Costuma desregular também, né, Fabi? O meu ferro, se não, colocar mas meu ferro, ele na máxima, ele queima tudo. Deixa eu ver, mas já saiu, olha. Tá. Faz deixa no meu, deixa eu esfriar meu, mais favor. Um pouquinho, tá muito quente, Letícia. Tô com medo, né? A Pro não, mas faz. É bom, assim, esclarecer, porque muita gente tem muita dúvida. E o calor... mínimo do ferro é suficiente para apagar a canetinha. É rapidinho, viu? A canetinha não precisa ficar passando. E aí, por que que a gente fez a marcação essa daqui com esferográfica? Porque agora sumiu toda aquela marcação, mas a gente preservou a marcação das bochechinhas e não ter que colocar o molde em cima novamente para fazer, isso certo? Isso mesmo. Muito bom. Então, muito cuidado com o ferro. Sempre temperatura bem baixa, protege. E se for passar sem a proteção, ele tem que estar com vapor. Com porque vapor, ele gruda e vocês vapor. Viram aqui. Tá, então, aqui, gruda na parte mesmo. De trás, nós temos que fazer a orelhinha. A orelha dele, olha, ela tem esse, deixa eu pegar esse daqui, ela tem esse detalhe, né? Essa aplicação aqui que eu fiz no feltro estampado. Então, esse detalhe interno da orelha, nós vamos aplicar com o ponto palito. A Letícia vai demonstrar o ponto palito. Olha! Né? Tá porque bom, eu já trouxe ela prontinha, porque não vai dar tempo da gente fazer todo o ponto palito. Tá. Então, porque eu quero demonstrar o ponto caseado unindo peças, que eu acho muito importante. Então, Fabi, nessa hora de aplicar esse lado colorido, a gente vai aplicar em cima de uma parte só, né? De uma parte só, isso mesmo. Aí depois de aplicado... É que nós vamos colocar a segunda parte e fechar com o caseado. Porque essa orelhinha, ela tem enchimento? Não tem enchimento nenhum. Não tem EVA, não tem manta, nem não papel, tem nada. Nem papel, nem nada. Tá. Só a orelhinha. Então, tá? Vamos ver se eu consigo pôr um palito. Eu acho que eu consigo. Coloco aqui no lado certo. Ah, você tem a linha aí? Não, tá do lado contrário. Aí. O lado aqui. Certo é a estampa pra frente. Não, esse. Eu tô olhando nesse, no de baixo, não tô olhando nesse, calma. Ó, eu vou posicionar aqui uma rebarbinha. Se você quiser, pode colocar um pouquinho de cola pra segurar no lugar. Cola de silicone, né? Porque ajuda. Ou então o alfinete, né? Cola de silicone. Fabi, posso usar ela sem problema nenhum no feltro? Tem alguma coisa que... Não, a cola de silicone nós utilizamos igual pra segurar só um pouquinho, tá? Aqui. Isso. Ó. Uma pecinha no lugar pra dar um acabamento, colar uma meia pérola, segura um bem. Lacinho, detalhes, pra colar detalhes. Tá. Tá, agora pra colar uma cabeça num corpo, a cola de silicone, ela não vai colar. Não vai segurar? Não vai segurar. Não, ela pode até segurar, mas depois de você ficar quase que um dia inteiro. Então segura. O tempo de secagem dela nossa, é demora diferente, muito. Né? Demora e eu ela mancha muito o trabalho, tá? Então aqui eu coloquei só pra prender pra não sair do lugar, isso, né? Só pra não sair do lugar. A peça é muito pequena, se a gente fosse usar ou então, o alfinete... Não, pode até usar um alfinetinho de segurança, tá? Mas a colinha, ela faz esse papel muito bem. O alfinete, eu me pico toda, não gosto. Mas o alfinete tem que ser nosso amigo, Letícia. Não, ele é de vez em quando, Fabi, mas só de vez em quando.
Não, porque é, no feltro, gente, o que, que acontece? Não, quando a gente começa a casear, se eu não colocar um alfinete aqui, eu vou começar a casear, de repente você vai chegar aqui, as tá peças torto. Não vão bater. Já aconteceu isso comigo. Você fala, ah, mas tá vendo, é bem simétrico, não tem como dar errado. Mas de repente pode ser que na hora se de eu não casear. Colocar na hora de casear, o feltro pode esticar, pode acontecer alguma coisa e não bater. Então por isso que é importante. Ótimo. Então vamos lá, você vai fazer o pontinho. Cheio do povo. Pontinho palito aqui. E eu vou te falando. Bruna, se aparecer alguma pergunta, você vai me falando, tá bom? Então vamos lá. Então, ó, aqui é linha simples, né? Um fio de linha simples. Começo aqui da pontinha. Isso, a linha entra por trás, aqui, pegando somente a camada, essa camada do feltro, bem rente ao recorte. Não, não. Ela entra nessa aqui. Nessa aqui. Que é que eu faço? Eu quero. Então, peraí que eu faria uma... completamente diferente. Vamos lá. Peraí que eu vou pegar uma linha bem forte. Aqui, ó. Faz no meu e aí aqui? Depois eu continuo. Ah, então tá bom. Bom, então vamos lá. A agulha, ela vai entrar aqui, pegando somente essa camada. Entendi. Bem mais rente ao recorte. Tá, perfeito. Tá? Pronto. E ela vai voltar aqui atrás, ó, pegando os dois recortes. Tá, ótimo. Formou o palitinho. Tá. E o aí, próximo, paralelo a ele, bem rente ao recorte. Você tem uma dica para fazer todos os pontos iguais, do mesmo tamanho? Não, é a prática, Letícia. É, né? Aqui sai meio tortinho. Você por causa faz da na nossa olho. Posição. Eu vi uma vez umas meninas de bordado darem a dica que elas colocam. É que tem uma posição. Que elas colocam dois risquinhos assim, sabe? Assim, dedo, ó. E isso é a distância do caseado. Então, por exemplo, não, a hora que ela vem aqui, ó. É como a distância se fosse do uma caseado régua. É muito particular. Tem pessoas que fazem um caseado grande e não conseguem fazer esse caseado. Olha o tamanhozinho do meu não, caseado. Não, é o caseado da Fabi, gente. Não sei se, deixa eu segurar aqui, vamos ver se o Nil consegue mostrar. Olha esse caseado aqui, ó. Então, assim, essa parte rosinha aqui, ela é presa com ponto palito. Agora, é um falso aqui, caseado, né? Olha o caseado. Ele é bem pequenininho. É realmente um... Então, e assim... É uma questão de estilo. Tem gente que faz um caseado grande. Sim. E faz diferença, muita diferença na peça, né? Principalmente na hora do enchimento. Lembra no ao vivo do passarinho? Sim. Que o meu passarinho, eu enchi, passarinho enchi o seu. Ficou... E você se enchesse mais o seu, ele ia abrir, estourar. Né? Estourar. Ó, então aqui é simples. Isso. Eu vou entrando na lateral. Isso faz só e vou um pouquinho, acho que ponto deu para entender. Reto, pra gente não deu para entender. Na peça. E aí a gente vai prender então toda essa parte toda cor de rosinha aqui, isso. Usando esse ponto, certo? Ponto palito nas duas peças, tá. Né, nas duas orelhas. Feito isso, sobreponho a parte de trás depois de bordar, tá, né? Coloca... E vou bordar com o ponto caseado, que é diferente. Aqui. Então já tá certinho. Fiz isso nas duas orelhas, tá? Tá. Depois que eu bordei as duas orelhas, eu vou posicionar ela aqui no nosso risquinho. Você lembra o risquinho que a gente fez? Aqui atrás. Isso. Então, eu passo um pouquinho de cola bem, bem na pontinha. Tá? A cola de silicone, eu posso casear em cima dela? Não, porque ela vai endurecer o feltro e você não vai conseguir passar com a agulha. Então, aqui tem que ser realmente um negócio isso. Bem na bordinha, que não vá ficar ali onde eu vou casear. É, e nós vamos entrar bem com a orelha aqui na cabeça dele, então vai ter um espaço mais suficiente pra gente casear. Então você tá vendo aqui, ó. Bem é uma em parte... pé, Fabi? Então, uma parte retinha. Vai. Aqui? Isso. Assim. Vê se bateu. Olha só, o meu, ó. Tá vendo? Ó, tá batendo certinho. Sim, aqui, tá aqui e aqui. Aqui. Ah, perfeito. Isso. Faço a mesma coisa com a outra orelha. Ah, a outra orelha já tá pronta aqui. Gente, assim, ó, a orelha minha já tava pronta, mas aqui você vai receber no kit, não. Está, não, isso, tá? É. Aqui eu trouxe pronta isso pra aqui poder é o kit, adiantar. É o kit de ao vivo. Né, Fabi? Senão o pessoal porque já. Senão não dá tempo, né? De... Sim, de mostrar as outras coisas interessantes. O pessoal já vai achar que vai receber a orelha caseada, entendeu? Não, a pessoa já tem que não avisar. Vai tudo menos o trabalho da artesã aqui de casear, não vai. Tá, ah, então tá vai ficar reto. Assim. Corretinho, tá. Olha só. Olha. Tá. Suas orelhinhas nunca mais vão ficar tortinhas. A sua ficou retinha, você seguiu certinho, olha gabarito. Se... É que não colou posso... ainda. É, tá, então aqui, ó, eu colei a pontinha, aí vai ter espaço suficiente pra passar. Fazer o caseado, ó, mostra aqui. É, então, a cola ficou pra baixo. A ali, cola tá aqui, ó, na ponta. Aqui, ó, tem espaço. Dá pra casear ali sem prender nada. Sobreponho.
Ó, a Leila Bosa tá dizendo que ela quer o molde também. Gente, então vamos falar de novo lá de qual que é a promoção. A assinatura do canal do artesanato hoje tá valendo um kit. Quem fizer a assinatura do canal do artesanato, disser que, né, que tava mandando, que viu no ao vivo da Fabi, certo? Vai ganhar esse kit aqui que tem tudo pra você fazer esse coelhinho, as cenourinhas, a rosinha e até o recorte de Feliz Páscoa aqui, tá? Só não vai nesse kit a base, que é daquele coelho que você tá vendo aqui em cima da mesa, tá? Mas que já é aula do canal, já ensinei isso. A base. Vou passar. Não vai a base, mas tem o recorte do Feliz Páscoa, tem a cenourinha, tem as florzinhas, os corações, tá? Tem tudo. Inclusive no kit, Letícia, vai o focinho, vai a cenourinha que o... Que o coelho tá segurando. Vai o olhinho, a pérolazinha. Ó, vai tudo, tá completo. Tá? Então, gente, ó, pra você entrar em contato com a gente, manda e-mail pra contato@canaldoartesanato.com.br ou manda pelo WhatsApp. Vamos ver se eu lembro, Bruna. 011-99-111-3761. Ai, nossa. Então, anotou? Quer que eu repita? 011-99-111-3761. Manda uma mensagem, o Luan vai te atender. Diz que você estava assistindo o ao vivo da Fabi, que você quer fazer assinatura anual no nome dela e você vai ganhar seu kit, certo? Voltamos. Bom, então... Tem pergunta, o Kleber... Nossa, o Kleber está melhor que a Bruna hoje. Meu Deus, acho que vamos trocar. É, Kleber, depois que você lembrar o nome da pessoa, você me diz para eu procurar aqui. Porque também é o que, ó lá, Uga, adorei. Ai, a Uga! Ela disse assim que ela já é assinante, que ela está super satisfeita, que bom. A Uga faz todas as aulas do canal. Aqui. Eu quero aprender como eu faço, então, ó. Esse programa que você está vendo agora, essa transmissão que a gente está fazendo agora, terminou, a gente já fez aqui, a gente abordou o rostinho do coelho, tudo. Quando terminar essa transmissão, vai ficar disponível na timeline para você assistir novamente quantas vezes você quiser, tá? Você que gosta de feltro, que conhece alguém que gosta de feltro, vem aqui no vídeo aqui, ó, compartilhar, clica aqui, tá? Curte o nosso vídeo, curte a nossa página, porque toda vez que tiver uma transmissão ao vivo, você vai ser avisada. E aí não perde nada, nem um segundinho. Então, aqui, Lê, nós vamos alfinetar. Só que eu não tô sem os alfinetes. Tem problema. Ó, gente, a gente tem que alfinetar a peça. Eu pedi pra Bruna... Cadê, bruxa? Não sei onde que tá. Não sabe, tá, cadê? Meu não tem aqui de atrás de mim esqueci, no cenário? Se tiver, eu pego. Tá. Tem? Cadê? Mas aqueles do coraçãozinho, a latinha, aquela latinha não tá aqui, sabe? Aquela latinha de porta-agulha. Eu trouxe o pacote de alfinete, mas não sei onde que tá. Não tem problema, tá? Ó. Alfineta você, que eu consigo fazer sem o alfinete. Ali. Tá? Então vai, ó, a Pro consegue. Peraí. Eu alfineto com a agulha. Aqui em cima? Tá. Não, aqui. É, só pra prende segurar. Orelha. Prende a orelha. Tá. E aqui também. Prende aqui do lado e ali. Aqui, ó, tem aqui mais do lado. E ali desse isso, outro lado. Desse lado. É importante alfinetar para que a pecinha não... Não ande, né? Não ande. Alinha tudo, vê se tá tudo certinho. Tá tudo certinho. Então agora nós vamos começar a casear a cabeça para fechar ela e depois colocar o enchimento. Ótimo. Então, um fio de linha na agulha. Não coloca um fio muito grande pra não... Linha com aquele nozinho, né, Fabi? Agora isso. Não é linha dupla. Não, é linha simples. Tá. Faz lá aquele finalzinho. Vamos repetir o telefone do WhatsApp, certo? Então, 011... 99-111-3761, tá bom? Fala lá com o Luan, é legal. Ó, o meu eu retirei pra mostrar pra você, porque tá. Nós vamos iniciar o fechamento da cabeça pelo topo, porque eu vou deixar este espaço aqui... Entre as orelhas. Pra colocar o enchimento, tá. Porque tem muita gente que tem dificuldade em fechar uma peça depois de pronta e ela cheia. Não fica uniforme. Tá.
Então, aqui, como nós vamos fazer a colagem das rosinhas, ai, não vai esconder se você tiver dificuldade. Tá. Então, aqui, eu vou entrar com a agulha pegando somente essa camada da frente do feltro. O meu nozinho, na verdade, ele embolou ali. Ficou... O nozão? Ele ficou o nozão, ele tá escondidinho aqui dentro. Fica pra dentro. Tá. Colocou? Volto com a agulha aqui, ó, na parte de trás e vou sair no mesmo local aonde eu iniciei o ponto. Tá vendo? Sai no mesmo lugarzinho mesmo. No mesmo. Tá. Nós vamos fazer isso aqui pra prender a... A linha? A linha. Tá. Vai ficar uma argolinha, igual certo. O meu. Ficou aí aqui, no seu. Já puxou? Ficou a argolinha, aqui, passo, pronto, né, por dentro. Ficou a argolinha, passa por e dentro. E pronto, a minha linha tá presa. Tá. Agora eu vou iniciar o caseado unindo peças. O caseado unindo peças, ele é diferente. A linha, ela tem que ficar pro lado da frente. Tá. Pra cá. Isso. Entro com a agulha, como se fosse fazer um caseado. Ela vai sair lá atrás. E aqui atrás, Letícia, ó, vou até virar o meu pra te mostrar. Ela vai voltar aqui, ó, somente na orelha, pegando só a orelha. Reto, como reto. Se fosse um ponto palito aqui. Isso, atrás é um ponto palito. Tá. E tento, né, sair na mesma direção que eu fiz o meu caseado. Assim. Perfeito. Ó. Aqui não ficou uma argolinha? Uhum. Passo. Agora passo por dentro. Por dentro. Da argolinha. E puxo. E puxo. Pronto, já prendeu. Faço a mesma coisa e vou fazendo, ó. Então. No próximo, como se fosse um caseado. Uhum. Saio atrás. Entro somente na orelha. Perfeito. E entro com a agulha na argolinha. E assim? Sigo caseando até, com caseado unindo peças até terminar a orelha. Quando terminar, nós não vamos cortar a linha, nós vamos continuar caseando normal. Caseando normal. E aí já é tudo muito mais fácil, mais simples, porque é o caseado simples, né? Isso. Então, aqui, a gente tá fazendo o caseado, unindo as peças e com uma peça no meio ainda, certo? Então, estamos prendendo aí uma... Isso mesmo. Uma pecinha. 20 minutos, você acha, Fabi? Acho bom a gente deixar de casear? Não, vamos só casear um pouquinho um pouquinho, já vou... Você... Isso, depois a gente já passa ali pros outros passos. E aqui, ó, continuo caseando. O meu já cheguei, já chegou aí? Olha lá, vamos ali mostrar o da Fabi, ó. A Fabi já chegou, eu tô aqui tentando fazer mais bonitinho do que daquela vez. O meu fiz grande pra ir rápido. Chegou? Cheguei. Falta um só. Aqui da pontinha. Isso, agora eu continuo. Linha aqui. Pra frente. Não, desculpa. Linha pra trás. Agulha entra pela frente. E já sai na argolinha. E já sai dentro. Não precisa me preocupar. E vou caseando até terminar. Certo. Então, aqui já é o caseado... Simples, comum. Quando eu chegar do outro lado da orelha, faço o caseado unindo peças. E deixo a abertura aqui no topo. Tá. Tá? Ó, e aqui é só da sequência, tá? Ótimo. No passo adiantado, ó, eu já fiz o enchimento da cabeça. Ah, olha lá, ó. Vamos mostrar na... Deixa eu dar uma olhada se tem alguma... Ó, todo mundo tá no eu quero. Gente, vocês entenderam como é que faz pra ganhar? Eu quero, eu quero, eu quero. Amei, lindo. E a Rosinha, a Leite tá perguntando. Calma que a gente chega lá. Chega, não tem problema se for um pouquinho mais do que uma aqui, hora hoje. Não. Coloquei o enchimento na peça. E você costuma colocar usando com rachi, um rachi, né? Isso. Tá, gente, tem... Eu comprei um pacote, Letícia, que vem 50 rachi, então é... E é bem baratinho. E bem baratinho. Cinco, e eu acho que eu paguei R$5. Sabe, eu tenho em casa os rachis tradicionais e tal, mas esse descartável, ele é muito melhor. É, e ele não tem aquela pontinha tem fininha, ponta, ele entra, ele é ótimo. Ele é ótimo. O de churrasco eu utilizo às vezes pra encher pecinha bem pequenininha, mas não com o lado da ponta, o lado com sem ponta, tá? Ó, fiz o enchimento. Lembrando que para fazer o enchimento, não posso esquecer
Das laterais. Das laterais. Para quem tem dúvida de enchimento, nós fizemos a aula ao vivo do passarinho, que nós enchemos ele inteirinho, sim, né? E fechamos ele. Dicas. Dei bastante dica de enchimento. Então, aqui, ó, ela fica bem cheia, bem, bem certinha, tá? A peça fica firme, mas ela não está deformada. Sim. Tá? E aqui, eu já trouxe ela fechada e já costurei uns olhinhos, um olhinho. O outro a Letícia vai costurar. Ai, meu Deus do céu. Então você quer que eu costure? Não, acho. Você acha que eu consigo? Pronto. Eu acho que você consegue, é bem simples. Tem mais alguém aqui com dúvida? Vai falando, tá, gente? Roseli, um beijo pra você. Cris, foi a Cris que pediu para eu repetir o telefone, não foi isso? Você anotou, Cris? Deu certo? Quer que a gente repete de novo? Então, para você falar com a gente, tá? Para fazer a sua assinatura, para ganhar o kit que está sendo oferecido aqui hoje, você vai mandar um e-mail para contato@canaldoartesanato.com.br ou vai falar com a gente através do WhatsApp, que às vezes é mais fácil hoje em dia, né? Então, salva lá o nosso contato, 011-99111-3761, certo? Olha, eu coloquei, sempre que eu for costurar olhos, um fio de linha duplo na agulha e sempre na mesma cor do feltro, na tá? Cor não, do feltro. Não utilizo linha preta. Da cor do... Porque tá? Senão aparece aqui atrás. É. Então, vamos lá. Você vai entrar com a agulha e vai sair aqui na no marcação do cílio. Tá. Deixando a argolinha pra trás, não puxa toda a linha. Tá. E aí, aqui agora é um jogo de... Vamos mirar aqui, certo? Ó lá, saindo aqui. Saiu aí? Puxa só um pouquinho. Põe a pérola. Põe a pérola. Essa é uma pérola grandinha que eu tô usando, de 6 milímetros. E vou voltar com a agulha um pouquinho à frente lá, aqui. Aqui, assim. Não, mais pra lá um pouquinho. Dá um espacinho, mais ou menos meio centímetro da largura da pérola, isso. E aí, volto lá pra trás e saio próximo. Próximo, não precisa ser no mesmo lugar, mas vem próximo. É, eu sou danada. Quando eu tento sair no mesmo lugar, eu acabo pegando hidratante na mão. Faz isso, tá, pessoal? Eu também passei, tô suando. E aí, ele não consigo puxar. Vê se você consegue, tá escorregando. Ah, é que ela engastalhou aqui, ó. Ah. Peraí, deixa eu passar de novo. Passa. Então, e de vez em quando isso acontece, é incrível. É que eu vou passar novamente. Às vezes ela enrosca no próprio então, feltro. Se ela enroscar e ainda, só que a linha, se ela subir pra cá, se der pra você dar um nozinho, dá pra, tudo dá bem, pra fazer. Né? Senão, igual ali, foi bem no... Bem pra baixo. Bem, não bem curtinho, não dava pra puxar. Mas acontece. Volta pra fazer, que é mais fácil. Ela tá bem cheia. Vamos lá. Ó, entro por trás. Ó lá. Aqui. E vou sair aqui, ó. Exatamente no pontinho. Aqui no cantinho de onde nós bordamos os cílios. Coloco a pérola. Dou uma distância, mais ou menos, meio centímetro. Do tamanho da pérola, né? E volto. Com ela aqui atrás. Puxo, aqui ficou a argolinha, eu não puxei toda pra trás, tá aqui, ó, da linha. Passo por dentro, tá? E agora eu não vou puxar a linha, eu vou afundar a pérola, aí eu puxo a linha, dou uma tração, tá? Pra fazer o... Ó lá, e essa tração faz toda a diferença, né, Fabi? Isso, eu não puxo a linha, eu afundo a pérola depois que eu puxo, porque se eu puxar história. Vai arrebentar. Tá. Tá. E aqui atrás... Nó. Um nozinho, pegando um pedacinho de feltro, bem pequenininho. Tá. Passo na argolinha, entro com a agulha e saio em qualquer ponto da peça. Pra anotar. Perfeito. É, deixa eu só passar um recado, então. Quem que é aqui que diz que é assinante e que queria o kit? Aí a Ana, gente. A Ana. A Ana já mandou o recado, ela é ótima. Então, quem é assinante do canal e quiser comprar o kit, vai ter lá um precinho super especial, manda um e-mail pra gente, tá? Então, vamos lembrar o e-mail, contato@canaldoartesanato.com.br, certo? Bom. Mostra o kit, mostra o sim. Ó, então
Então, no kit vem todas as pecinhas para você fazer, montar o coelhinho, as cenourinhas que vão em volta, as rosinhas, o lettering ali de Feliz Páscoa, tem os olhos, tem o narizinho, tem as bochechinhas, tá bom? Então, vem tudo aí para você montar, só não vem a base, tá? A base é aula do canal do artesanato, mas não tem material para você fazer ela nesse kit aqui, tá? Acompanhando o kit, Letícia, vai esse focinho plástico. Ah, o tá? Focinho plástico. Gente, esse focinho que tá aqui na mão da Fabi, que é o focinho que tá ali no coelhinho e que é diferente, isso, né? Olha que bonitinho. Esse focinho plástico, ele vem com um pininho. Mas no feltro, a gente não utiliza esse pino, porque ele tem uma taxinha aqui. É, ele tem uma trava aqui. Uma trava. Quem já viu, a professora Paty Nakamura usa nos bichinhos de amigurumi. Vocês já devem ter visto como que prende. Aqui no feltro nós não vamos utilizar, porque se eu fizer um furo aqui para colocar esse pininho aqui, pode ser que o feltro abra. Ah, é, ele... Então, ele é bem durinho. Então, tomem cuidado na hora de retirar o pininho, olha. Tá. Eu retiro ele. Você cortou como? Estilete, Fabi? Com um estilete, mas aí você bate um martelo. Quem cortou, na verdade, foi o meu marido. Ele que corta com um alicate. Com alicate. Então, assim, ó, gente... Porque ele é um pouquinho... Ele é rígido. Ele é grosso. Ele é rígido. Faquinha, às vezes, mas com Sorrinha. Maior cuidado, tá, gente? Então, cuidado aí na hora de retirar essa serrinha, parte de trás. É uma serrinha. Se, de repente, você não tem habilidade, acha que você vai estragar a peça ou estragar seus dedos, pede pro marido, pede uma ajuda aí pra quem manja. Certo? Melhor mesmo. Então, corta a travinha de trás, tem que né, cortar. Fabinho? Tá. E aí você vai usar o quê? Cola quente cola mesmo. Cola quente. Cola quente. É, tem pergunta. Muita calma. Ai, desculpa, Nil. Tô... Ai, desculpa. Perdão, perdão. Não faço mais, cola eu quente, prometo. Vem aqui. A pergunta é se as letrinhas são de feltro. E é isso, gente. O que eu acho muito legal de um kit já cortado é que sim, essas letrinhas são de feltro, tá? Aqui. As letrinhas estão aqui no kit. Elas são de feltro e assim, é super difícil recortar isso, gente. Por mais que você tenha um molde super power, que a sua tesoura seja importada, mega blaster, não adianta. É não difícil recortar fino desse jeito, eu diria que é quase impossível. Eu não falo impossível porque se a gente desafia um japonês, é capaz que ele venha aqui e corte, mas... Lembrando assim. Que outros tipos de materiais de recorte a laser encontra na minha... Na loja da Fabi, virtual. Tá bom? www.ateliedofeltroloja.com.br, tá bom? Bom, aqui nas bochechas, Lê, eu utilizei um botãozinho redondo com o pezinho. Eu também retirei. Só que esse aqui, ele é bem molinho. Fácil. Tá? Bem facinho de tesoura, tirar. Com a tesoura. Aquela de cortar feltro pra não estragar. De cortar feltro, não. De a tesoura que a gente usa feltro, pra cortar feltro só. Não é de feltro. A de manta. Porque não, é de aquela manta. Tesoura que já perdeu o corte. A de manta. Que... a de manta. Manta R2 é destruidora de tesouras. Eu descobri isso. E, ó, colei bem na marcação que nós fizemos com a caneta. Perfeito. Então, ele ficou certinho. Olha lá, no lugar, que bonitinho, gente. O coelho já tá aqui, a cara do coelho já tá aqui prontinha. Então, vamos fazer a rosinha. Olha. E vamos fazer a rosinha. Quem que tava pedindo era a rosinha? Era a Lady, não era? Era a Lady? Era a Lady. Então, vamos fazer. Então, vamos lá. Segura a sua rosinha. Olha aqui. A rosinha, ela vem assim, né? Essa espiral. Então, eu vou enrolar ela com o lado que eu considero avesso voltado pra mim, tá? Enrolo ela pela parte reta. Aqui, assim. Isso. Começa aqui, ó. Aqui no cantinho. E vou só enrolando. E vou enrolando. Bem bonitinho. Bem apertadinho. Não precisa passar colinha nas laterais, porque depois ela tem uma... Tipo de uma tampinha ali, um círculo, que nós vamos passar cola. Uhum. Então vai ficar certinho. Então, enquanto enrola, em momento nenhum pontinho de cola. Porque eu já vi, Fabi, às vezes as pessoas fazerem essa florzinha e aí chega e vai... Ficou muito grande, né, Letícia? Tá. Aí. Mas aqui é tão pequenininha. E eu vou mantendo alinhado, certo? Isso, aqui, olha aqui a minha. No fundo, olha lá, ó, a Fabi já fez, ó. Dá pra... A gente consegue ver a dela, ó. Tá alinhadinho. Eu tô indo aqui, ó. Passo a colinha aqui e tampo. Aqui o fundinho dela, olha. Olha lá.
Tampadinho. Ó, eu tô quase terminando aqui. Então, ó, aquela voltinha que a Fabi falou é essa voltinha aqui, certo, ó? E aí, ela é que vai ser a base para tudo aqui. Então, eu vou até aqui, certo, Fabi? Isso, passa cola aí no fundinho dela. Aí eu seguro aqui para não... cola aí, vai que eu te queimo. É, não, pelo amor de Deus, você sabe que eu sou... É mais fácil passar na rosa. Ah, é? Que... é? A Letícia fez, passou. Mas deu certo. É, ó. Pronto. Agora passa um pouquinho de cola na folha e cola embaixo. Então, vamos mostrar a folha. Isso daqui também, gente? Olha que tamanhozinho. Oh, meu Deus, olha o tamanho dessa folha, gente. Se você tentar cortar ela na mão, vai dar também, né, Fabi? Mas tem um molde, consegue, viu? Dá, mas consegue. Esse detalhe do meio... Ah, não, na folha não. A folha é sem o... Tem pergunta? Já vou olhar. É, eu vou colocar aqui, então, só um pinguinho de cola na folha, bem pinguinho. Antes de você ver a pergunta, deixa eu só explicar o corpinho, claro, como que eu fiz, deixa. Aí eu já vou colar pra vocês verem. Então, o corpo tá aqui, ó, as duas metades. Ó, peraí. Ó, a minha florzinha aqui pronta. E aí, agora, vamos mostrar ali, tá na mão da Fabi, pra gente... Ai, que graça, Fabi, que aqui fácil. Eu tenho as duas partes do corpo, ó, tá? Sobreponho, alfineto e vou fazer o caseado em toda na a volta, volta dele. Toda. Vai ficar dessa forma aqui, todo caseado. Com a abertura aqui no topo da peça, tá? Coloco o enchimento, fecho e ele vai ficar desse jeito. Olha, tá? Perfeitinho, todo bonitinho, então seguindo passo lá. Passo a cola aqui em cima, já vou colar a cabeça tá. dele. E vou segurar enquanto você faz a pergunta. Tá? A Fernanda Amaral tá perguntando aqui pra gente como posso aprender a base. Fernanda, a base é aula do canal do artesanato, tá? Coisa fresquinha saindo do forno hoje. A Fabi gravou hoje de manhã essa aula, tá? A gente vai editar, deixar ela bonitinha e logo, logo ela vai estar no ar. Certo? Então, essa base aí pode servir para você fazer inúmeras coisas, tá? Tá a fim de fazer uma porta de maternidade, não sabia como é que ia aprender? Olha, isso daí é uma excelente ideia. Isso, e aqui a ideia de Páscoa do coelhinho é só uma opção, porque hoje o coelhinho você pode fazer enfeite de porta, pode fazer para um chá de bebê. É só tirar a cenoura daí do enfeite e o Feliz Páscoa, e pode Sim. colocar o nome da criança. Sim. Pode colocar ou substituir o Feliz Páscoa Sim. por um laço, né? Sim. Fica lindo. O quê? Ah, vou repetir. A Bruna, ela fala, sabe? Ela é meio Tadeu nessas horas. Eu vou repetir o endereço da loja, certo? Então, se você quiser encontrar lá outros recortes de feltro, coisinhas pequenininhas, acessórios... super bacanas, você vai entrar na loja da Fabi, www.ateliedofeltroloja.com.br. Se entrar sem o loja, vai cair... Vai sair no meu site, lá tem, eu vou disponibilizar as minhas participações, bom, já tem, né, as aulas anteriores tá. de TV, tá. Eu coloco também todas as aulas que estão disponíveis no canal, eu vou colocando lá, tem um link para ir direto para a página do canal, para quem quiser fazer assinatura lá também tem. E de lá eu consigo ir para a loja? Consegue. Então, ó, se você por acaso esquecer de colocar o loja, você vai cair no site da Fabi e lá você encontra o caminho para a loja, tá? Mas para entrar direto na loja, é importante você colocar o nome junto, www.ateliedofeltroloja.com.br. Lembrando que tem promoção lá na loja, tem desconto no frete para compras acima de R$150, 50% de desconto no frete Sedex. Tá? Que legal! Às vezes a gente... E pagamento também por depósito bancário, 5% de desconto. Tá? Desconto! Então, desconto no frete. Que legal! Desconto no pagamento. Desconto no pagamento. Legal. Bom, aqui os bracinhos. Ele é assim, né? Então as duas partes do bracinho, tá. Sobreponho. E faço o caseadinho. Nos braços, ele é bem pequenininho. Então, eu não coloquei nenhum tipo de enchimento nele, tá? É só o caseado. Passo que cola. É igual a gente fez a união da igual orelhinha. Igual a orelhinha, isso. Passo cola aqui, venho aqui e colo no corpinho. Ele está segurando uma cenourinha. A cenoura é um botão infantil botão. Também. Ele vem com o pezinho, eu retirei Tira o pezinho. Tira com a tesoura também. Passo a cola
eu colo aqui no bracinho dele, na mãozinha, como se estivesse segurando a cenourinha. Aproveito, colo a... A flor... Ai, gente, essa rosinha, a rosinha realmente... aqui no topo, de um lado, cadê a sua? Do outro lado. E aqui ele tem um lacinho... No pescoço dele, o lacinho. Né? Eu não sei se a gente vai conseguir mostrar o lacinho do pescoço. Não, lá na peça pronta. Tá, mas vamos fazer pronta. E aí, a hora que estiver pronto, tá. A gente... Então, ele é assim. Eu passo cola aqui no meio. Ele tem três partes, tá? Então, na primeira parte. Passo cola no meio e dobro. Pronto. A segunda parte... Que fácil. Que belezinha. Passo tudo bem pequenininho, são tudo com pinguinhos de cola. E coloco aqui. E a tirinha vai abraçar tudo isso daqui pra dar o acabamento, né? Um pouquinho de cola. Viro aqui pra frente. Opa. Ela dá a volta em todo o laço, tá? E eu colo aqui, opa. A bruxa ali, passando a contagem regressiva. Quantos minutos? 4 minutos, como se o mundo fosse acabar. Não vou, nem te ligo. Nem te ligo, tá? Ó, que belezinha, gente. Olha que graça. E se a gente fosse tentar fazer um laço, ia... Passa um pouquinho de cola e colo aqui. Ai, que graça. Aqui eu colei no miolinho aqui, ali no enfeite, eu coloquei uma meia pérola em cada rosinha pra fazer o miolinho. Pra fazer o miolinho. E o coelhinho. O coelhinho ficou pronto, gente. Olha que coisa fácil. A gente fez, então, a rosinha e aí as outras rosinhas maiores. É da mesma forma. Mesma forma. No... Que é isso? Ai, gente. Elas estão afim de me fazer chorar. Ah, gente, pra quem não sabe, hoje a Letícia é o último dia aqui. Vou tentar conseguir, né? Flores, adoro, muito obrigada. E obrigada, Letícia. Vai e espalhe sua arte por aí. Você merece todo o sucesso do mundo, sentiremos muito a sua falta por aqui, mas torceremos por você. Ai, gente, desculpa. Eu queria aproveitar para agradecer. Hoje é o último ao vivo que eu faço. As coisas estão até caindo por aqui. É o último ao vivo que eu faço aqui no canal. E, assim, eu queria agradecer imensamente. Eu acho que eu sou só gratidão, eu sou só agradecimento por tudo que eu cresci, que eu aprendi aqui. O canal é um projeto que eu trouxe com o coração, que eu carreguei, que eu fiz ele com o coração até hoje. E saio tranquila e bastante consciente de que eu fiz o melhor que eu podia e de que o projeto é... muito legal, que ele é muito incrível, que ele consegue sim ajudar muita gente. Eu acho que o artesanato tem essa característica de conseguir ajudar as pessoas, né, assim, transformar vidas. E eu acho isso muito legal, eu particularmente gosto, né, eu vim trabalhar aqui, eu vim ser produtora nessa empresa, porque eu fazia artesanato. E porque eu também era produtora, né? E aí foram, assim, aqui dentro são 6 anos de unir o útil ao agradável. Eu era enfermeira, eu deixei o hospital e fiquei só com o artesanato. E só eu sei o bem que ele me fez, o tanto de gente incrível que eu conheci. Cada história maravilhosa, assim, acrescentou demais pra minha vida. Eu acho que eu consegui colocar em prática as coisas que eu acredito aqui. Fui muito bem amparada por uma equipe fantástica. Tenho que agradecer muito a Bia, que foi incrível, minha fiel escudeira, me ajudou em muita coisa. Ela é responsável por uma parte muito importante, ela ainda fica aqui e vai continuar cuidando tudo com muito carinho. Agradeço a Bruna, que a gente vai fazer uma falta tremenda, toda essa brincadeira, essa injeção de saco, essas coisas que eu adoro, a gente se diverte, dá muita risada. Vocês já devem ter ouvido alguns professores dizer que sempre vem pra cá e que é muito legal gravar, e assim, eu espero que realmente tenha sido, porque pra mim também era. Pessoas como a Fabi, que vem pra fazer coisas que eu, fora ser meu trabalho, eu amo, o feltro é incrível, conheci, consegui entender outras possibilidades.
Tô deixando mais de 1.900 aulas gravadas, acho que eu consegui fazer a minha parte, né? Então, assim, hoje eu sou só gratidão. Quem quiser procurar por mim por aí, vai lá no Facebook, Letícia Coniche, vocês vão me encontrar por lá. É, mandem recados, a gente, quem quiser conversar sobre o artesanato, eu tô às ordens. E eu quero deixar o meu beijo, o meu agradecimento profundo pra Ana, pro Guilherme, que sempre tiveram comigo também nessa, que carregaram, pro Márcio, que depositou toda a confiança pra, de me deixar à frente desse projeto. E eu acho que eu fiz minha parte e que deixo ele agora em condições de caminhar sozinha. E, gente, vem muita coisa legal no canal por aí. Ele pode muito, né? Ele já é muito bacana e ele pode muito mais. Então, assim, eu espero que vocês realmente aproveitem tudo que fica por aí, porque eu vou embora feliz, satisfeita e grata, muito grata por tudo que eu aprendi aqui, certo? Então, assim, essas flores, vou carregar elas pro resto da vida, que eu acho que a gente, tudo que a gente na vida, a gente sempre tá plantando, né? A minha mãe diz que plantar é opcional, mas que colher é obrigatório. Então, assim, eu tô muito feliz com tudo que eu tô colhendo nessa minha despedida. Eu acho que os feedbacks só foram positivos. E, enfim, um beijo pro canal que vá voar longe e eu vou junto, certo? Lê, eu, em nome do meu esposo, eu quero muito agradecer você, porque foi ela que abriu as portas pra mim aqui, na editora, que, né, que acreditou no meu trabalho. Acho que não só pra mim, como pra muitos artesãos, né, que quando eu comecei, veio uma leva junto também. Não, né? Então, assim, eu desejo, assim, muito sucesso pra você. Muito obrigada. Sim, melhor, porque realmente nós vamos sentir sua falta. Vai ser estranho chegar aqui e ver, ah, Letícia, com toda aquela alegria, aquela energia, assim. Mas fica a Bruna aqui, a não, Ana aqui. Nossa, e assim, eu tô por aí Bia também, Fabi. E assim, ela acha, eu acho isso muito legal, porque elas ficam achando que fui eu que abri, que fui eu que abri as portas. Mas realmente, cara, se ela não tivesse talento, o que ia adiantar? Assim, eu sou só ponte. Eu acho que a Fabi é muito talentosa. Eu acho que conhecer ela, conhecer o Kleber foi muito bacana, porque eu consegui entender como que você consegue unir forças para ir atrás das coisas que vocês querem conquistar. Uhum. E isso é muito bonito em vocês, uhum, dois. Eu acho que vocês também estão semeando e a colheita de vocês vai ser muito farta, assim. Eu acho que seu trabalho é impecável. Uhum. E aí, assim, você que acha que eu te ajudei, não, mas ela me acrescentou tanto na minha vida. Muito obrigada. E agora você vai estar lá pertinho. É, então, eu vou, assim, eu ainda não sei, mas calma, aquela região do interior me aguarda, certo? E aí eu queria finalizar lembrando, então, da vamos tentar agora falar, passar os recados. Quem fizer assinatura do canal hoje, então, assim, gente, um ano de assinatura custa R$149. Vamos combinar, o que você compra com R$149? No canal você está levando mais de 1.600 aulas que já estão no ar, tem mais de 1.900 já preparadas por aí, que vão entrando no ar aos poucos, tá? Então, eu considero isso um investimento, gente, realmente baixo para te capacitar, para agregar valor no seu trabalho, tá? Tudo que a gente que gosta de artesanato quer as loucas dos moldes, né? Eu fui fazer a limpeza no computador. A quantidade de molde que eu tenho, o molde é super importante para guiar o teu trabalho. No canal do artesanato, ele tá fácil, tá? Um clique. Você clicou, baixou na sua máquina, você imprime e já começa a trabalhar. Então, assim, tem uma série de facilidades, você vai conseguir encontrar. Ai, o YouTube tem um monte de aula. Tem mesmo, gente, mas com a qualidade que a gente faz aqui, eu acho difícil encontrar muita coisa por aí, tá? A gente fez tudo sempre com bastante amor e eu acho que o projeto tem um precinho maravilhoso. Se você fizer sua assinatura hoje, tá, através do nosso WhatsApp ou através do e-mail, dizendo que estava assistindo a aula da Fabi, você ainda vai ganhar um kit. Esse kit aqui, que é incrível, que tem todos os recortes e todos os acessórios, olhinho, nariz, para você fazer esse coelhinho que a gente fez aqui hoje nessa aula, certo? Só a base que não vai no kit, só vai o coelhinho, tá? E aí, ó, muito obrigada. Obrigada, Fabi. Eu foi uma honra ser o último com você. Ai, que linda, viu? Não vai sentir, não, porque eu não vou te largar. Ai, certo? Um beijo. Beijo, pessoal. Obrigada. Até mais. Tchau.